Vizinha, deixa eu gravar um vídeo aqui bem rapidinho desse aspirador Philips PH 1100 rápido. Eu sei que ele é um modelinho antigo, mas gente, vamos melhorar aqui as donas de casa, né, menina? As rodinhas daqui se foi, que é aquelas rodinhas de carro, parece aqueles caminhão que tem boi de antigamente, os boi dos guri, péssimo, tá? Eu tô utilizando sem rodinha porque quebrou, eu acho que forçando quebrou aqui. Esse negocinho aqui vive soltando o cabo, uma porcaria a cada passo. Esse aqui foi desde quando ele chegou, tá? Não é de agora, porque tá bem usadinho. E sem falar que eu abri ele para limpar, né? E essa pecinha aqui, tem que botar esse negócio porque ficou caindo também. Então, gente, esse modelo da Philips é péssimo.